Somos nós de novo aqui, hoje com o recital de bandas e com os alunos, com as nossas crianças, violão, guitarra, teclado, né? Esse recital é diferente da live de ontem. A live de ontem, como eram poucos alunos, nós fizemos aqui no piano mesmo. O recital de hoje, nós gravamos uns alunos. Alguns nós gravamos aqui na escola e outros eles gravaram em casa e a gente foi juntando os vídeos, certo? De novo, é a conclusão, né? É o fechamento de um semestre, né? E assim como qualquer outro recital, ele é uma aula aberta, né? Só que nesse caso foi uma aula antes, né? A gente fez isso na gravação. Então, os alunos prepararam um repertório muito legal. A gente está com um repertório bem interessante, bem gostoso mesmo. E eu espero que vocês gostem, né, da noite de hoje. Bom. Girado.
Gente, muito legal, né? Você vê a criançada tocando, vê os alunos mostrando, né? As famílias, por exemplo, descobrindo que agora vão ter alguém para tocar nos churrascos no final de ano, quando puderem fazer churrasco de novo, né? Por enquanto não pode. E eu gostaria de falar um pouquinho sobre os nossos professores, tá? Os professores desse recital em particular, né? Fui eu, Fernando, o professor Rafael Sá, né? O professor Reinaldo, a gente trabalha com violão, baixo, guitarra, né? A câmera resolveu diminuir, parar aqui. Foi, daí. Falhas na câmera. Né? A professora Gislaine também, tinha aluno da professora Gislaine de teclado, tocando. Né, e nós vamos ter também alunos da... Tinha aluno da professora Clara, de técnica vocal, tocando, aluno da professora Juliana. Né, gostaria de agradecer também esses professores por fazerem fazer esse trabalho, né, por entregar os vídeos para a gente, para ajudarem os alunos a gravar. Porque uma coisa que é muito boa aqui na escola realmente são os professores, né? A gente tem um corpo de profissionais assim que consegue trabalhos excelentes.
Alguns desses alunos, por exemplo, que vocês vão ver, eles estão exclusivamente no curso online, né? E a gente está conseguindo trabalhos muito bons no curso online, resultados muito bons nos cursos online, né? Outros alunos já estão vindo nos cursos presenciais, né? Nós estamos com restrições ainda, né? A gente está tomando cuidado, tem um monte de protocolos, protocolo para limpeza dos instrumentos, protocolo para os alunos entrarem, né? Protocolo depois que o aluno sai. Então, nós, assim, a gente tem mantido um certo protocolo de segurança que tem dado certo. Afinal de contas, desde que começou a pandemia, não tivemos nenhum caso, nem entre os professores, nem entre os alunos, de infecção aqui dentro da escola, né? Então, graças a Deus, né, a gente não teve infecção aqui dentro. Realmente, a gente está conseguindo manter uma certa segurança, né? E alguns professores estão se vacinando, né? O que é muito legal e aumenta ainda mais a segurança. Então, eu gostaria de agradecer a esses professores. Realmente, o trabalho deles é excelente. Quem viu a Júlia na primeira música, a Júlia está tirando música de ouvido já, né? Ela consegue tirar algumas musiquinhas de ouvido. E tudo isso com ajuda e com o trabalho do professor Reinaldo também, né? Bom, e agora vamos para o segundo bloco, tá? E, bom, continue curtindo, continue gostando, compartilhe o link, se inscreva no canal, né? E ative os sininhos caso tenha notificações. Quando tiver alguma coisa, vocês recebem as notificações. O segundo bloco.
Passamos sem razão. O meu lamento se fundiu na escravidão que forçado passei. Eu chorei, sofri as duras dores da humilhação.
exato te seguir e poder chegar onde tudo é só meu, te encontrar cara a cara pro teu beijo, correr atrás de ti feito cigano, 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 me jogar sem medir, viajar entre pernas e delícias, conhecer pra notícias dar, devassa sua vida, resistir ao que pode o pensamento, saber chegar no seu melhor momento, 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 pra ficar e ficar juntos dentro horas, tudo ali às claras, deixa crescer até romper amanhã, como o mar está sereno, olha lá, as gaivotas já vão deixar suas ilhas, veja o sol, é demais essa cidade, a gente vai ter um dia de calor. Thank you.
Gente, legal, né? E é legal ver as produções também, né? Porque a gente fez vários desses vídeos aqui, mas alguns vídeos vieram prontos pra gente. Aí tem aluno, por exemplo, que realmente conseguiu colocar fundo, paisagem no fundo. Isso não é uma coisa fácil, não. E ficou muito legal, né? Ficou muito bonito. É a aluna com o castelo atrás, é a aluna com a entradinha, né? Com aquela entradinha que de letra. E são vídeos que chegaram para a gente assim, né? Então, é muito legal ver o pessoal curtindo fazer o trabalho. E as cantoras, né? As nossas queridas cantoras, realmente muito boas, muito legal mesmo. O Kaique no violão também, né? Foi um bloco bem legal. Bom, eu gostaria de falar com vocês também sobre, antes do próximo, falar que assim, acessem as nossas redes sociais. Tá? A gente tem um Instagram, que é o @escolasemitom, e a gente tem o YouTube, né, da Escola Semitom também, o YouTube, onde a gente está fazendo essa transmissão. Se inscrevam lá nas nossas redes, porque lá a gente está sempre postando coisa. Foto, videoaula, tem acho que algumas videoaulas. A gente tem a Semana do Violão, que a gente já fez, né? A gente tem a Semana do Canto, que também está lá no YouTube, é acessível, né? Então, se inscrevam, né? Participe das nossas redes sociais para a gente, né? E a gente também tem um site, né? A gente tem um site que é www.semitom.com.br, né? Esse site ainda está em construção, assim, ele funciona, está legal, está bem bonito, mas vira e mexe eu mudo alguma coisinha lá, porque ainda tem umas coisinhas para mexer. Mas o site está bem legal, o site da escola. Então acessem lá nas nossas redes sociais, né? Bom, vamos para mais um bloco, né? Para mais um bloco de música. E, bom, continue com a gente, né? O próximo bloco. Love someone who lasts forever.
but I don't know how. I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you my wonderwall. I said maybe you're gonna be the one that saves me. Yeah.
Estátuas e cofres e paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar. Nada é fácil de entender. É só o vento lá fora. Quero um colo, vou fugir de casa. Posso dormir aqui com vocês? Estou com medo, tive um pesadelo. Só vou voltar depois das três. Olá,
Gente, muito legal nossos cantores, muito legal os nossos alunos, né? De novo, nós estamos com aula online e aulas presenciais. A gente tem bastante gente já começando a voltar com aulas presenciais. Estamos com muito cuidado com protocolo, máscara, álcool gel, que boa para limpar a escola, distanciamento também, né? Ainda não retomamos com aulas em grupo, por exemplo, né? Aulas com 5, 6 alunos, se a gente não tem ainda, porque não pode, né? Porque, afinal de contas, né, faz parte do protocolo a gente ter aula de um aluno e um professor dentro de uma sala, de preferência nas maiores, para que a gente possa manter a distância entre os alunos e mantendo, assim, a segurança. Então, dessa forma, os nossos alunos estão tendo um pouco mais de segurança de retomar as aulas presenciais. E as aulas online têm dado também resultados muito bons, né? Vocês viram aí nossos alunos tocando. Tem aluno de violão que faz aula, está exclusivamente no online, tem aluno de canto. Acho que a maioria dos alunos de canto estão também nas aulas online. Então, a gente está tendo bastante resultado nas duas modalidades, né? Elas têm diferenças, mas o pessoal está se adaptando. Bom, né, esse é o final, né, do nosso recital de julho, recital de inverno, né? Eu espero que vocês tenham gostado do recital. Esqueci de avisar. Entraremos em recesso agora, tá? Então, o que acontece? Domingo, né? Quer dizer, amanhã é o último dia de aula aqui na escola, amanhã tem a aula, né? Aí nós vamos passar 2 semanas, né, de recesso, e dia 2 será o primeiro dia de aula em agosto, tá? Então, né, as redes sociais, o WhatsApp, o telefone da escola é o nosso WhatsApp, o Instagram, esses vão continuar funcionando, tá? E se precisar falar com a gente, né, tem como falar pelo WhatsApp, pelo Instagram, mas a escola vai entrar em recesso por 2 semanas, né? Aí, bom, espero que vocês tenham gostado, aos nossos alunos, né, um bom descanso para vocês. E muito obrigado, né? Eu agradeço aos professores, ao Rafael Sá, ao Rafael Mater, né, que estão ali, o Rafael Sá que está fazendo a transmissão, que está operando todo esse maquinário aqui, o Rafael Mater que também está lá ajudando a gente com o YouTube, com os comentários, e agradeço também aos professores que passaram, colocaram os seus alunos, que deram, que incentivaram os alunos a melhorar, e a gravar e a mostrar, né? Esses vídeos que vocês viram hoje, a gente vai depois soltando nas redes sociais, né? Vira e mexe, eu vou soltando um vídeo ou outro nas redes sociais. Então, fiquem atentos, porque, eventualmente, pode ser que a gente solte um vídeo de outro, aí vocês podem acompanhar, né, os nossos alunos. E a live ela vai ficar disponível para todo mundo que quiser assistir, né? Ela vai ficar aí disponível. Gente, muito obrigado e boa noite. Just to be near you, baby. Heart open
testify. Tell me that I'm not crazy. I'm not asking for a lot, just that you're honest with me. And my pride is all I got. I'm saying, baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart. And we know you don't. Begging you for mercy, mercy on my heart. I'm begging you for mercy, mercy on my heart.